Yo, yo, como é que é, pessoal? Bem-vindos a mais um Vamos por Partes, 13º episódio, Blasfémia, Blasf, na faixa Ondulação. Eu já conheço o Blasf e a música do Blasf há muitos anos, que ele já anda cá há muito tempo, e curiosamente já colaborei com ele em algumas faixas, a cena, com Nerve, e no projeto Merchandise, com beats muito antigos meus que o Sunrise tinha. Merchandise é um projeto que junta ele, o Sunrise, o Choco, etc. Podem pesquisar isso no YouTube. Mas esta foi a primeira vez que estivemos juntos num estúdio a gravar e eu a produzir mesmo a faixa e a sentir mesmo que estou envolvido em todo o processo. E como eu já disse em episódios anteriores, esta compilação não foi de todo pensada em relação aos convidados, muitos deles apareceram de forma natural. E houve aqui um conjunto de fatores que fez com que esta colaboração existisse. Obviamente que fazer um som com o Blas para mim é sempre um prazer. E eu, quando estava a gravar conteúdo da TV Chelas com o João Moura e com o Sasquatch, Três Pancadas, em que ele seria o próximo convidado, juntaram-se aqui vários elementos e fatores para isto correr mesmo como manteiga. Começou com o convite do Sam para Três Pancadas. Quando eu cheguei lá aos estúdios da Big Beat, foi onde nós gravámos esse episódio, ele disse-me que tinha um beat lá para ouvir. Nesse dia tinha falecido o Zé Pedro, dos Chutes, e ele disse que pá, deu-me ali uma inspiração, mano, fiz este beat para ti, queria que entrasses na compilação de Michelas que eu estou a fazer. Na altura já tinha saído até vídeos. Eu já ouvi o meu beat, G. Gosto dos beats do Sam, apesar depois de ouvires o meu beat, vais dizer não. Estava de rimar em mais beats do Sam, não aconteceu, mas vai acontecer já. Acho que ele tem fire. Está aí, vai. Eu, claro, mano, claro que sim, bora fazer. No final do programa, fomos até ao carro dele. Ele adorou, foi só depois mandar para o e-mail e esperar notícias. Pá, era um beat do Sam, só me interessava matar o beat, não é? O que é que me adianta estar a rimar num beat do Sam e estar ali com palha? Não adianta nada, né? Ah, foi isso que eu fiz, matei o beat ao Sam. Esta é a fonte que originou Ondulação com Blasf. Então eu peguei no sample, subi-o para cima e parti-o em 4 pedaços. E a partir daqui fiz o meu loop. Basicamente é isto. Até acabei só por usar 3 pads. O quarto corte acabei por não dar-lhe utilidade. E quando eu sequenciei este loop, levou-me logo para um universo de um estilo de beat que eu sempre quis ter. Tipo um I Shot Ya do LL Cool J, um Murder Gram de Murder Inc, que é o Jay-Z, DMX e Ja Rule, e mesmo até o It's Murder. Esse tipo de sons que é só uma nota e às vezes é só uma barra ou duas barras e dá a volta. Então eu sempre quis ter esse som que é uma nota mas tem uma intensidade contínua. E a maneira como eu sequenciei isto e usando esta matéria-prima, achei que se enquadrava nesse tipo de vibe. Então dei seguimento já com isso em mente, de ter um banger assim lixado, clássico e intemporal. Então quando fui pôr os drums, também fui pegar uns drums mesmo lixados. Adoro estes drums, são dos meus drums favoritos nesta compilação. Então eu tenho o drum separado por kick, snare, kick, hi-hat e sequenciei-o à minha maneira. Uma coisa deste género, uma coisa que me agrada bastante no sample, quando eu o sequenciei, é que tem lá duas congas bastante subtis a fazer um certo groove. Isso para mim faz toda a diferença. É. Uma cena que achei engraçada é porque nesta altura que saiu este som também saiu um som do Zuteng, People Say, e o pessoal a dizer que era o mesmo sample. Por acaso não é?
E acho que o pessoal tem que ser um pouco mais atento e tentar perceber quando é que é mesmo o sample, estás a ver? E não é, dá para perceber que eu percebo o vosso ponto, a mesma vibe, e obviamente o Tang, qualquer cena que seja, tudo que seja dessa cena, vais pensar em o Tang, obviamente, mas não é especificamente o mesmo sample. E era fixe que o People, especialmente os mais chicos espertos, tivessem um ouvido mais apurado para serem mais precisos na exposição. Mas avançando, vamos para o low end da faixa, usando o filtro do loop que eu sequenciei. Ele tem uma nuance importante que, se eu tocar só numa nota, não iria ter esta vibração. Ou depois, como o som é bastante sujo, pus um layer só de vinil. E vamos para outra parte do low end, de um layer grave, mas diferente, porque neste dia que eu fiz este instrumental, faleceu o Zé Pedro dos Chutes e Pontapés, essa grande lenda, essa grande pessoa, e eu estava com ele em mente, então fui buscar mesmo uma guitarra dele, só a fazer o layer durante o som inteiro, que é esta guitarra distorcida. E isto, parecendo que não, faz muita diferença na estética da música. Eu não sei se vocês vão conseguir ter essa noção aqui através da câmara, mas vou tentar que vocês percebam. Isto é 100. Isto é com. Dá-lhe uma agressividade. E também, se quisermos ir ao universo Tang, a faixa Fourth Chamber também me levou para esta decisão, que tem esse tipo de agressividade, que em vez de escolher um baixo, tem lá algo distorcido, tipo... E foi para aí que isso me levou. Logo de seguida, para outros elementos, temos aqui um synth que eu lhe chamaria Summer Madness, porque para quem conhece essa linguagem, Kool & The Gang, Summer Madness, o que tem de específico essa música é que tem um synth que está constantemente a subir de oitava, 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 oitava. E então eu fui por esse caminho também na segunda metade da sequência. Vamos ouvir com o loop, porque ele até está bastante subtil. Claro que conforme vai ficando mais agudo, fura mais. Mas é para vocês perceberem a relação de volumes. Eu acho que é muito importante a cena dos volumes, porque às vezes até pode ir para situações subtis em que tu decides aquilo que quer ser sentido e não propriamente ouvido. E isso é muito importante. Vamos aqui para mais rock and roll, mais guitarras, na oitava barra, para concluir a volta do sample. Vamos ouvir com o loop para vocês perceberem. Ainda há aqui uma outra guitarra, que eu lhe chamaria uma guitarra nervosa, em que tem uma abordagem mais DJ Muggs, de intensidade, de refrão, em que aparece e desaparece. Isso é importante, tipo... Ela tem que desaparecer para ter esse efeito. E então a guitarra é esta. Ela é sempre igual, só a última volta é que tem duas guitarras iguais, uma oitava acima da outra. Acrescentei aqui o outro elemento de intensidade clássico, um string. Na oitava barra também tenho uns violinos a marcarem o tempo. Vamos ver com o beat. Também tenho aqui uma espécie de uivo, por assim dizer.
Vamos ver com o filtro para perceber. Para fazer o meu drop, juntei dois tipos de roofs diferentes. Um é este e o outro é este. E depois, se quiser, posso usar individualmente cada um ou até os dois juntos para fazer um combo. Tenho um crash ride. Tenho aqui uma culatra e um tiro a bater na tarola, mas por acaso a tarola já tem tanto reverb que o tiro não acrescenta muito, sinceramente, a não ser que a tarola saísse. O combo faz isto, mas com o beat, o tiro, pouco se ouve. Vamos passar aqui ao leque de vozes. Isto é a mesma pessoa, e esta agora é outra. Pronto, depois andei aqui a brincar com as vozes e ver qual é que era o melhor sítio para encaixá-las e onde é que me parecia melhor elas estarem. E pronto, só falta a intro. E a intro consiste numa receita que uso bastantes vezes, que é usar um main loop em pulse stretch para avisar o que aí vem de forma bem esticada e alongada. Pus um poema por cima e ainda existe uma terceira pista, que é os aplausos, para aplaudirem o fim do poema. E então é mais ou menos assim. Vive-se tanto mais quanto se sente. Todo valor está no que sofremos. Que nenhum homem seja indiferente. Amemos muito como odiamos já. A verdade está sempre nos extremos, porque é um sentimento que ela está. Quando ele acabou a sua letra, deu-me um toque, estava pronto. E lembro-me dele pedir opinião sobre a resolução final dele, que foi ter escrito só um verso. E esse verso não ser um verso longo, ou seja, faz com que a música até se possa considerar curta. E eu adorei, para mim eu adoro a liberdade que há no rap, em que podes fazer uma história de 8 minutos sem refrão, um som de 1 minuto sem refrão, um som só com refrões, podes fazer aquilo que tu quiseres. O rap permite-te isso. Desde que o faças, de preferência, com talento, não é? Acabei por escrever um verso, sem refrões, nem pontos, não sei quantas bars são. Mas foi sempre a partir pedra. Uma cena bacana, como eu tinha falado, o Sam, quando me passou o beat, disse que o falecimento do Zé Pedro naquele dia deu-lhe a motivação para fazer aquele beat. Eu, pá, segui também a mesma cena e nesse verso até meto lá uma rima como referência aos chutes. Tu não queres que chegue ao fim, uma banda do team, morde o meu latim. Pronto, e depois lá fomos a estúdio, mais uma vez, grande Fred Ferreira, Covilo Dragão, obrigadão, mano. Pá, foi uma cena rápida, eu levava a letra, já tinha acabado a letra, mas precisava de cortar umas palavras, deixar aquilo mais redondinho. Foi isso que eu fiz, em frente ao Mike, o Fred meteu logo a minha voz a soar bem. Saí ali umas duas, três vezes. Bora, vamos gravar. Também foi rápido. Fizemos umas duas pistas, voz principal. Juntámos mais umas dobras. Até me lembro do Sam dizer, boy, está mesmo na batata. Não vamos mexer mais. Boy. Fica assim. E mais tarde dei o toque ao DJ Chronic porque achei que esta música merecia scratch. E é uma música que, derivado a não ter um refrão, até faria o scratch brilhar mais, porque havia espaço no início, espaço no fim, e como não há refrão, tu até podes associar o refrão ao scratch. Que quando me foi entregue, eu disse, não mexe mais. Perfeito. Fiquei mesmo orgulhoso de pertencer a este momento, a esta canção, tanto da parte do rap, como a este momento de DJing clássico, que a meu ver fica mesmo um momento memorável, tanto nesta compilação, como para o Hip Hop Tuga também, sem falsas modéstias. Yeah, então recebi a chamada do Sam para me convidar para fazer esse feat com o Blasf. Acho que nunca tinha feito scratch para qualquer som do Sam. E pá, logo que ouvi a faixa, fez-me lembrar logo um tema dos Blasé. Agora não me recordo o nome do tema.
mas mais ou menos o mesmo BPM, e surgiu-me logo uma rítmica em relação ao scratch. Soube logo que eu queria, que eu ia usar aquela voz do Size, que é uma capela tirado da mixtape Lisa Shu, do Regula. E então, como tenho essas waves todas, já tinha cortado já uns anos atrás essa parte, pronto, para brincar, à espera de uma oportunidade para usar isso numa faixa. Sendo a cena do Sam, deu uma oportunidade para ir buscar ficheiros de pessoas que, vamos dizer, que é mais ou menos da mesma família, não é? É por isso que também fui buscar o a capela do Regula, porque, pronto, o Sam e o Regula dão-se bem, portanto não ia haver qualquer problema em eu usar esse scratch. E pronto, senti que ia ser bem-vindo. E então, uma vez que escolhi esses dois scratches, portanto o Regula com o Tony do Rock e o Size com o tema que ele tinha no Lisa Shu, depois de ter escolhido essas duas frases, antes de fazer scratch com elas, tive que, vamos dizer, produzi-las para prepará-las para ter a dinâmica certa quando tu usas em cut. Ou seja, tive que, por exemplo, mudar a tonalidade da frase do Size, porque era um bocado diferente do instrumental. Ou seja, notavas que ali havia uma cena que não, musicalmente não estava correto, ou nem bem correto, mas podia estar muito melhor. Então alterei o pitch das sílabas, como também o tamanho, de forma a mesmo casar mesmo bem com o beat. E depois fiz a mesma coisa com o Regula, mas já não era preciso tanta produção no scratch. Ou seja, antes de fazer qualquer scratch numa faixa, tenho que encontrar o som certo, e depois tenho que levar este som para ficar, para casar bem com o beat. Portanto, tenho que produzir esse som antes de fazer scratch. E foi assim que escolhi essas duas frases. Na primeira parte não usei a voz do Regula, só usei o intro com o Size para ser uma cena simples, mesmo para sentir aquela tarola que era muito importante naquele beat, aquele bounce que estava mesmo fedido. E eu queria acompanhar isso sem levar a tua escuta a outras dicas, queria mesmo acompanhar o balanço. Drop para o meu pipo. Foi assim que fiz isso. Demorei na boa uns 15 dias. Demorei para isso, se calhar. No primeiro dia acertei as cenas que eu queria usar, mas depois demorei imenso tempo a encontrar a sequência certa para entrar no beat, porque para mim um featuring de scratch é como um featuring de rap, é a mesma cena, não é um freestyle, não chegas ali e fazes uns cuts e não sei o quê. Até podes fazer, até às vezes a faixa chama para isso, mas ali era preciso ter uma cena muito objetiva, porque o tempo era muito pouco para fazer uma cena. E então demorei imenso tempo a apanhar a sequência, e depois tive que praticá-la durante uns dias para sair corretamente, para ter aquela essência, tipo, está a acontecer no momento, não é? E não uma cena gravada e picada, não é? Tem que ter aquele flow, aquela fluidez fixe. E isso também demorei algum tempo. Para ser sincero, quando eu faço scratch, não é tipo, faço um featuring, chego ali, zig-zig e está feito. Não, demoro bué de tempo a elaborar como é que vou entrar no beat, porque o tempo é mínimo. E depois a outra questão é que fica imortalizado para sempre, portanto tem que ser uma cena fat. E fico contente porque também, de uma certa forma, consegui homenagear o Size. Já há muito tempo que eu tinha essa dica guardada, e rest in peace Shot Size. E obrigado ao Sam por me convidar, obrigado ao Blast, estamos juntos. Já matou o beat também, teve bem, como todos estiveram na faixa. Uma curiosidade engraçada também, já agora, que eu nunca falei disto, eu já estava para trabalhar com o Crónico, talvez há uns 10 anos atrás, mais se calhar, quando ele estava a fazer o projeto Inoxidável 3, que acabou por não sair. Ele passou-me um beat, eu escrevi, na altura até gravei uma demo, mas a cena engraçada dessa faixa é que era uma música, era eu, o Agir, e se não estou em erro, o Valete também foi convidado para entrar nessa faixa. Gravei uma demo, o Agir também gravou a demo dele, mandou ao Crónico, o Crónico editou e até, pronto, fez ali a junção do meu verso com o refrão do Agir,
e mandou-me, eu devo ter isso algures em um computador antigo. Yeah, era engraçado, era tipo uma colaboração improvável. Pode ser que aconteça um dia, Projeto Inoxidável 3. Aproveito, toca hoje e tira a gringa do estojo. Depois da faixa estar gravada e misturada por Ears Johnny, gravámos o vídeo pelo Francisco Gomes, que era Gura, que ele gosta muito de fazer também vídeos diferentes e experimentais, e o qual agradeço muito esse input da parte dele. E curiosamente, este também foi dos poucos vídeos em que eu não estive presente. E mal o Francisco me mandou a ideia do Blasf estar só dentro da água, sem ter a tal performance típica dele a cuspir os versos, mas as imagens estavam tão bem com o beat que, a meu ver, estava a acontecer uma performance naquele vídeo, tanto na edição como na performance do próprio Blasf. Ele apenas não estava a mexer a boca. E isso, para mim, fez-me render ao visual desta música. Achei especial e diferente, porque também, para ser sincero, como já íamos em mais de uma dezena de vídeos, também alguma diferença e alternativa seria bem-vinda, mas desde que resultasse, que foi aqui o caso com esta faixa. Como a faixa é relativamente curta, não fica boring estares ali sempre no mesmo sítio, a veres, neste caso, o Blasf dentro de água. Então fomos até à cova de vapor, entramos dentro de água, ele com o fatinho de surf dele, a máquina, eu vestido, o grifo normal. Pá, e tínhamos combinado logo que não íamos fazer playback. Que mais tarde, em classe crua, apareceu como um easter egg. Na altura, eles ainda estavam a trabalhar o álbum, ou seja, ainda demorou para sair o vídeo de classe crua. Quem viu consegue perceber que eu estou vestido da mesma maneira que no Ondulação. E até parece que, foi gravado o meu vídeo nos bastidores do vídeo dele. Ou talvez o contrário. Nos bastidores do meu é que foi gravado o de classe crua. Então acho que a linha temporal que a gente cruzámos, acho que é uma coisa que não se faz. E é um pormenor muito rico, vá. Outra curiosidade que esta faixa também tem em comum com a próxima faixa do próximo episódio é que a primeira edição do álbum físico Michelas tem as faixas trocadas na parte de trás do disco. Então, quem tiver essa edição poderá verificar, e é especial, é uma falha, mas torna a edição especial. Ondulação ao vivo, cantei no Out Jazz e cantei no Small Summer Fest, na apresentação da compilação Michelas. Pá, e vou cantar sempre que o Sam me deu toque, normal. Pronto, e quanto a esta minha parceria com o Blasf, aviso já que terá uma continuação, da qual estou muito entusiasmado, estou mesmo feliz e sei que vai ser uma coisa que vai agradar o pessoal que já gostou, por exemplo, desta faixa. Por isso, fiquem atentos, grande abraço para toda a gente, TV Michelas, vamos por partes. Peace!